Queridos irmãos e irmãs em Cristo, a paz do Senhor esteja com você. Estamos no 9º dia da nossa novena, a São João Batista. Iniciemos então, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. Amém. Hoje vamos falar da natividade de João Batista. Estamos celebrando aí o seu nascimento. Com muita alegria, muito mais do que festa popular, folclórica, superstições, vamos dizer assim, muita gente carrega, mas muito mais do que isso é o exemplo que João Batista nos deixou para seguir. É Deus tomando as providências, preparando o caminho de Jesus. João é graça, é ternura, é presente, é vida alegre no meio de nós. Mesmo com a sua humildade, com a sua braveza, mas a autenticidade de João Batista também foi muito forte. Como Jesus falou, né? Não há uma vara agitada pelo vento, não é? É aquele que sabe o que viver e profetizar. E hoje nós vamos colocar aqui, nesses 6 meses antes da chegada de Jesus, Isabel, que é anunciada pelo anjo, conforme aqui, Lucas capítulo 1, versículo 36 e 37. Quando o anjo anunciou a Maria, Isabel estava grávida. Diz assim a palavra de Deus, a referência. Eis que sua parenta Isabel também concebeu um filho na sua velhice. E este é o 6º mês daquela que era chamada estéril, porque para Deus nada é impossível. Então aqui revela então, antes do nascimento de Jesus, 6 meses, dá 24 de junho, fazendo a conta aí, né, para nós aí. E vamos colocar aqui, por que a fogueira de São João? Maria e Isabel visitavam muito uma a outra. E Isabel então fez um trato com Maria. Nessa gestação, moravam-se distantes uma da outra. Então vamos colocar assim, o que vamos fazer para anunciar o nascimento de João Batista? Então, as duas combinam. E Isabel diz assim para Maria: vou acender uma grande fogueira no topo da montanha, e quando você ver, então, esta fogueira, a fumaça, a chama, é sinal de que João Batista nasceu. Naquele tempo, né, tudo era diferente, não tinha tantas comunicações, tantos meios, hoje é segundos. E então, Isabel acendeu esta fogueira. Então nós temos esse privilégio de essa marca, esse sinal da fogueira de São João Batista. Fogo é a primeira energia que o homem dominou, a primeira forma, e que ilumina, ela que transmite-nos calor, especialmente na época do frio, agora de inverno, nos aquece o nosso coração, como diz aquela música, né? São João, acende a fogueira no meu coração. Que bonito, tudo é alegria. E aí nós vamos então nessa fogueira de São João, que serve para, além de aquecer, para cozinhar, para purificar, tanto despertar desta chama que é luz, né? E a palavra de Deus nos coloca também em Hebreus que Deus é um fogo, Deus é fogo consumidor. Então vamos colocar esse fascinante fogo aumentar dentro do nosso coração também. Jesus, que é o grande sol, essa aurora. Vamos nos colocar diante de Deus, Isabel e Maria, João e Jesus, um que revela o outro, um que ajuda o outro, ele que aponta para Jesus: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. João aqui, ele está com uma cruz ao lado e com a concha do seu batismo, indicando que a cruz é Cristo,
Ele sabe da missão dele, aonde ele tem que pregar, como tem que, né, seguir. Então, amanhã, dia 24, banda de música, mesmo com esse momento que nós estamos vivendo, mas nós temos que sentir a alegria do coração. Pedir muita proteção de Deus, a luz de Deus que ilumina neste tempo agora. Tudo passa, tenhamos fé. Vamos unir as nossas orações para que tudo isto possa passar o mais rápido possível e que o próximo ano terá a fogueira ao vivo para aquecer mais, estar mais próximos um do outro e agradecer muito a Deus por ter vencido mais esta batalha. Passamos a oração a São João Batista. Glorioso São João Batista, que foste santificado no seio materno, ao ouvir vossa mãe a saudação de Maria Santíssima, por intercessão da Virgem e pelos infinitos merecimentos de seu divino Filho, de quem fostes precursor, anunciando-o como mestre e apontando-o como o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Alcançai-nos a graça. Peço neste momento a graça de darmos também o testemunho da verdade e selá-lo até, se preciso for, com o próprio sangue, como fizeste vós ao ser martirizado. Abençoai, Senhor, todos os que vos invocam e fazei que aqui floresçam todas as virtudes da humildade, da mansidão, também da bravura no momento certo, da autenticidade, da santidade. Essas virtudes e outras virtudes que praticastes em vida, para que verdadeiramente, animados do vosso Espírito, no estado em que Deus nos colocou, possamos um dia gozar convosco da bem-aventurança eterna. Amém. Então, que este fogo abrasador, que é o Espírito Santo em nossos corações, nos ajude a vencer todo o tempo que estamos vivendo agora. E coloquemos também em oração esse momento triste pelas famílias enlutadas, pelas famílias que estão perdendo pelo nosso país, pelo nosso mundo, tantas pessoas queridas indo embora de tempo. Que Deus então nos ouça neste momento. São João Batista, precursor da penitência, rogai por nós. São João Batista, precursor do Messias, rogai por nós. São João Batista, a alegria do povo, rogai por nós. Fique com Deus, fique em casa. Tenhamos um feliz dia 24 de junho de 2020. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo. Amém.